Rock, genética suína diretamente do Paraná para o nosso Nordeste. Vamos embora, meu povo, para mais um dia. Já deixa o like se você é um apaixonado pela suinocultura brasileira. E aí, família da Grande Sítio Popular, minha gente, estamos recebendo a São Roque aí com as marrãs de qualidade, sendo especialmente para nosso plantel, marrã de bucho. Eles vão ver aí descarregando. E dessa vez só veio 11. Veio pouquinho pra gente. E aí, família? Caminhão carregadão aí. Esse amigo Paulo, caminhando, viu? Caminhando. Não, não dorme, não. Ele não brinca em serviço, não. Brinca o quê? As maravilhosas chegaram ao nosso plantel, meu povo, na Sítio Novo Lar. 11 maravilhosas adquirimos exclusivamente dos nossos parceiros da Granja São Roque. Genética suína lá do Paraná para o nosso Nordeste. E lembrando, é para todo o Brasil. Fazer a volta lá do outro lado para vir de ré, porque o caminhão não deu entrar aqui para fazer a volta aqui dentro é ruim. Tá vindo agora, vai chegar no ponto certo de ir embora, tá vendo? Fica fácil para todo mundo. Agora chegou o melhor momento. Meu povo, esse cruzamento F1 ele tá sendo bem solicitado, viu? Landras com Large White. Ó, família, marrãs estão chegando aí, ó, pra vocês que me contaram. Que vai entregar umas sem ser coberto e vamos entregar outras cobertas.
elas descansar, que passar o fio do estresse, é o outro fio a gente cobre elas. Aí faz as montas e entrega a nossa cliente. Estou esperando já, viu? Estou muito ansioso aí. Chegar aí, meu povo. Garotos de elite para fechar aqui a carreira do 11. Vai. 11 Marrãs F1 com exclusividade São Roque. É, meu povo, as meninas chegaram aqui bem cedinho, às 506 horas. É, a já tá nos trabalhos. Vocês acompanharam aí que a gente já tirou muito suína aqui pra abrir espaço para as meninas. Até a gata. Eu tô só o gato, porque eu quero o pulso aí agora.
Vai colocar quanto ali? Elas vão para a baia de cima, meu povo. Essa caixa vai transferir a suíno para colocar elas. Eita, boiada. E aí, pastor? Vai falar que a boiadinha pequena evoluiu. Pode dar uma olhada ali na lei. Boa, família, a gente tá trocando aqueles de baia, que a baia deles já ficaram, tinha muito suíno, vocês lembram, né, do lote deles? O lote veio, o lote de 25, né? A gente vai utilizar a baia deles para colocar as garotas da São Roque. Pronto, meu povo. Lote já nas suas baias. Agora aqui é só ração para eles. Que show. Traz o contexto para cá. Começa a semana, já vai tirar para fazer a entrega deles também, meu povo. Aí já vai diminuir, viu? E as garotas de elite vão para a baia deles lá em cima. Ela subir. Assinatura de milhões, viu, Paulo? Viu, Paulos? Documentação das garotas. Paulo já vai se despedindo. Tem muita estrada. Só não vai lá. Qualquer coisa, qualquer bronca, tu volta pra mim. Já apertei na tua mão. Tchau, você, fica com Deus. Até a próxima, se Deus quiser. Bom, família, São Roque agora indo embora aí. Deixou o genérico de qualidade pra gente. Essa amiga Paulo vai seguir mais viagem. Um chãozinho bom. Vocês do Ceará, ele tá chegando, hein? Receba aí o homem direitinho, que o homem merece. Muito boa, viu? Vamos com fé em Deus, vamos nessa aí, né, pessoal? Vocês curtam, compartilham, ativem o sininho. E bora pro vídeo. Vem olhar o vácuo. Finalizar, vamos pro vácuo. Deus. Ceará. O Paulo tá chegando por aí, viu? Comenta aqui embaixo se você já recebeu o suíno da São Roque ou se está esperando chegar aí. Já está chegando. Vale, garotas. 11 galegas. 11 loirinhas. Bom, família, o vídeo que a gente fez para vocês hoje foi esse aí, tirar da amarrando da São Roque. E agora vamos trabalhar para entregar quem comprou, né? Cruzar, que vão ser cruzadas, né? Coberta. E é isso aí, família. Vocês curta, compartilha, ativa o sininho, notificação.
E até o próximo vídeo. E até o próximo vídeo. A minha colheitadeira vai no dobro da tua voz. Ei, playboy, os caipira também pode. No pasto tem meu novilho na garagem, uma Dodge. Ei, playboy, os caipira também pode. A minha colheitadeira vale o dobro da tua voz.